I'm always one step behind. Wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want all of you. Yeah. Oh, please give my heart. Bom dia. Bom dia. Bem-vindos. Ao primeiro cruzeiro que este canal está fazendo. Nosso primeiro cruzeiro e nada mais nada menos do que no maior navio do mundo, galera. Olha exatamente, só. A gente está aqui no Wonder of the Seas pela Royal Caribbean e a gente está muito animado. A gente está partindo aqui dos Estados Unidos em Cape Canaveral. Então bora com a gente descobrir tudo. Bora! A gente está aqui a convite da R11 Travel e da Royal Caribbean para poder fazer a saída inaugural do Wonder of the Seas. A gente tá saindo de Cape Canaveral, que fica bem pertinho de Orlando, na Flórida. O navio, gente, tem muita coisa pra mostrar pra vocês. Pra vocês terem ideia, são 15 andares. E tudo acontece aqui dentro, então a gente vai mostrar muita coisa aqui. E acho que vai ser uma viagem bem legal. Aliás, a primeira parte desta viagem. Então se preparem que vai ter muita coisa acontecendo aqui nos Estados Unidos. E bora lá mostrar esse navio pra vocês. E vão ser duas noites aqui no navio. A gente vai ter um dia inteiro lá nas Bahamas, que a gente vai conhecer a ilha Coco Cay, que é uma ilha que tem vários atrativos lá, inclusive um parque aquático, que é uma ilha exclusiva da Royal Caribbean. Então vai ser muito legal a gente fazer tudo isso. Eu tô super ansioso, galera, porque esse navio ele é gigantesco, tem muita coisa aqui, eu não sei nem por onde começar a mostrar as coisas pra vocês. Mas vamos lá, a gente vai começar descobrindo tudo junto. A gente também, nosso primeiro cruzeiro, né? Então a gente vai descobrindo tudo junto com vocês. Então vamos lá. Bora. Primeira coisa que a gente vai fazer juntos é procurar a nossa cabine e mostrar o quarto pra vocês. Então a gente tá meio perdido, mas tem um buscador, não é mesmo? Então vamos chique, ver. Ok. É uma longa caminhada. Eita. Até o meio do navio. Então vamos lá. Estamos com as malas, vamos caçar o quarto. Achamos o número, agora eu só não sei como é que abre a porta. Mas a gente vai descobrir. Tá aqui na porta? Era só isso. Daniel acabou de achar a chave. É. Tava ali. Esses cartões aqui são inclusive os cartões que a gente vai usar se tiver algum consumo aqui dentro. Além do que já tá incluído. E... Vamos conhecer o quarto. Tcharam! Essa é a nossa cabine. Ó, vou te falar que eu achei bem maior do que eu imaginava. Inclusive, enorme. Armários, cofre. Aqui a gente tem banheiro, eu imagino. Olha, espaçoso. É. Entra aí, deixa eu ver. Tchan. Dá pra poder girar aqui, assim, ó. Meio aberto. Tem uma cama, que também é grande. Boa. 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 Temos uma televisão. Uma TV, tem mais armário do lado de cá. Inclusive, coisas que eu acho muito boas, tá? Carregador USB já ali do lado da cama, muito bom. Tem espaço de trabalho com várias tomadas, Daniel, e também entradas USB. Cara, tem hotel que a gente vai que não tem isso. Não tem, exato. Tem aqui um sofazinho pra gente poder aproveitar o nosso dia. Inclusive, a nossa varanda, galera, vai dar pro oceano. É, que legal. Porque tem quartos que a vista tá pro meio do navio. Pra parte central, né? É. E também tá um calor, gente. A gente tá não, aqui tá na Flórida muito bapho. Em dezembro, mas está um calor. Ó, e o ar-condicionado aqui do quarto, ó, aprovado. Aprovado. Do, da cabine, tá, né? Um bafo lá dentro tá gostoso. E, gente, é impressionante como é que a gente não sente que a gente tá dentro de um navio. Ainda mais que a gente chega aqui no quarto, né? No, na cabine. Parece que tá num hotel normal. E é, quando a gente tá andando dentro do navio também, é assim, ele é enorme. Parece que você tá num shopping gigantesco. E não parece que você tá dentro do navio. Agora, a gente tá com ele parado, atracado aqui ainda no porto. Ele vai sair daqui a pouco, mas nesse momento não tem balanço nenhum, a gente não sente nenhum balanço. Eu não costumo passar mal, a Paula passa, né, Paula? Eu passo, eu trouxe, assim, trouxe até um remédio, porque vai que a situação fica crítica, mas eu tô achando que eu não vou sentir nada. Bom, em cruzeiro é a primeira vez, então você não sabe ainda se você passa mal em cruzeiro ou não.
Mas o navio vai partir daqui a pouco, a gente vai começar a sentir se ele balança muito ou não. E a gente vai dormir nele enquanto ele estiver andando. A gente vai chegar só amanhã de manhã lá nas Bahamas, nas ilhas da Coco Cay. Então vamos ver como é que vai ser dormir com esse navio aqui enquanto ele estiver andando, se ele vai balançar muito ou não. Eu acho que vai ser igual um balançozinho ali gostoso pra dormir, se balançar mesmo, pelo menos pra mim. É, eu acho que eu não vou sentir nada. Ou no máximo, sabe aquela sensação quando você passa o dia no mar? E aí você vai dormir? Você tá sempre já balançando com o corpo assim, né? Parece que você tá balançando. Talvez seja isso. Ainda não sabemos, a gente vai contar tudo pra vocês. Assim que a gente chegar lá, a gente conta como é que foi dormir aqui. Exato. Agora, a gente vai fazer um tour pelo navio, porque a gente não conhece ele ainda. O pessoal aqui da equipe do Royal Caribbean vai apresentar pra gente o navio todo. A gente vai aproveitar e vai apresentar ele pra vocês também. E aí a gente vai escolher ali quais são as atividades que a gente vai fazer hoje ainda e até amanhã pra gente mostrar pra vocês. Tem umas que eu tô muito afim, viu? Tem ali um surf numa onda ali artificial. Eu tô essa muito afim de ver se eu consigo ficar em pé nela. Eu acho que vai ser bem legal. Então bora, bora fazer esse tour aqui junto com a gente. Gente, eu tô realmente impressionada com esse navio, viu? Nossa, assim, cada cantinho que a gente vai, a gente fala, uau. Exato, assim, é desde o elevador, que tem um botão touchscreen com imagens, assim, muito bonito, até realmente o tamanho e a grandiosidade das coisas aqui dentro. Inclusive, vocês acabaram de ver a nossa cabine, né? Essa cabine, ela é uma cabine que tá ali no médio para cima. Médio para cima, né, o valor Sim. dela. Ela dá acesso a mais coisas dentro do navio. Existem cabines que são mais simples. Existem cabines que são grandiosas Enormes. E luxuosas e têm acesso premium. Inclusive, alguns andares, né, algumas areazinhas do navio, é um andar específico para um acesso Sim. premium, que só quem tem algumas cabines que podem acessar lá. Então, geralmente, quando você escolhe o seu tipo de cabine, você também vai escolher aquilo que você tem acesso. Mas no geral, né, gente, os pacotes aqui dentro do navio tem comida inclusa, aí alguns têm bebida, outros não, mas no geral tem muita coisa que já está inclusa, inclusive Sim. o acesso à ilha, que a gente vai fazer amanhã. E são inúmeros restaurantes, vários temáticos. Muita gente mandou direct no Instagram falando que ele se parece com uma cidade, então a gente falou, nossa, parece um shopping, parece tudo isso mesmo. Inclusive, ele é dividido por bairros, e aqui dentro tem 8 bairros. 8. É enorme. Aqui atrás de mim é um deles, por exemplo. Esse bairro aqui, que tem um carrossel lá no fundo. A gente tem o Waka Theater aqui, que é um palco, né, aberto. Uhum, a gente vai ver um espetáculo hoje. Tem apresentações, né, legais aqui dentro. Tem Isso. bairro de Central Park, que é um bairro só de... É, tem um... Todo com natureza, assim. Ele muito chama legal. Central Park justamente porque ele tem... Foi inspirado. Foi inspirado no Central Park. É como de se Nova fosse York. Uma miniatura, assim, Isso, do Central é. Park, né? Muito legal. E lá também, muito lindo, com vários restaurantes. Tem o bairro que seria só onde tem as piscinas, né? Os toboáguas, que também é bem legal. Tem um bairro que não entra criança. Só pra adultos. É, mas o furô, né? Uma coisa mais assim, vou tomar meu drink aqui, olhando a vista no furô. É, mas essa vibe. E então... tem uma coisa exclusiva também desse aqui, desse navio, né? Que é o Wonder of the Seas, que são essas sacadinhas que são viradas pra dentro do próprio navio. Exato. Ele é, acho que é o único navio, né, que tem esse tipo de quarto, de cabine virada pra dentro dele mesmo. E é uma opção também, aqui é legal que você fica vendo as pessoas passando. Ah, e os que estão no Central Park, então, fica lindo. Fica lindo, exatamente, é bem legal. E o que eu achei legal aqui é que tem várias atividades, né, tem quadra de futebol e basquete. Isso, não. A gente até Fora achou isso, que... ainda tem aula de abdominal, aula de zumba, aula de dança, yoga, tem tudo isso, vocês imaginaram. É, a gente ficou pensando, será que a gente vai conseguir ficar lá dentro e ter coisas pra fazer? Assim, é o contrário o raciocínio, é tipo, meu Deus, eu não sei se eu vou conseguir conhecer não tudo. Não acaba as coisas pra fazer, na verdade é isso que acontece. Então realmente tem muita atividade, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, e aí pra facilitar a gente sempre tem acesso ao aplicativo, né, a gente acessa pelo próprio celular. E lá tem uma agenda, um schedule de coisas que estão acontecendo, a gente pode ir adicionando no calendário. Você se organiza por ali. A gente não conseguiu fazer as atividades, mas amanhã, quando a gente for pra ilha, a gente vai tirar um tempinho pra gente fazer algumas atividades. Já falei, eu tô doido pra fazer a da onda artificial. Eu também. Apesar de que eu acho que eu vou só me estabacar, mas eu quero tentar. E depois ainda tem balada, entendeu? Porque Será? Um dia aqui não acaba nunca. Será que a gente aqui... consegue na balada, Paula? Vamos tentar, Daniel, porque aqui a gente vai ser inimigo do fim. Vamos lá, Daniel. Ah, tem uma coisa importante, hein? Várias pessoas no Instagram falaram, olha, a gente quer a opinião sincera de vocês sobre a experiência Sim. de cruzeiro. Certo. Não é isso? Certo. Então vamos prometer, ó, no final desse vídeo... Vai ter um veredito sobre a nossa opinião sobre viagem de cruzeiro. Beleza, é isso? Combinado. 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 Fica até o final se você quer saber o nosso veredito, hein? Isso aí. Start spreading the news. I'm leaving today. Yes, I wanna be a part of it. Hello, come on in.
hit the road. Right. See you later. Cada hora uma surpresa neste navio, né? Você chama o elevador e tem um pessoal com um piano lá dentro. Maravilhoso. I like your shop. Vai pro César, hein? Mochila cheia. Vamos ver. Toma essa, César. Bom, a gente resolveu aproveitar algumas coisas do navio e jogar ping-pong e o Daniel me dá uma aula de futebol. O estado, eu cheguei glamourosa, entende? Já tô... Eu tô acabado. Tô só o chulé aqui. Tô, foi bom. Tomar um banho. Foi bom, né? Galera, a gente veio aqui passear e quando eu olhei, tá andando já. Não tem nem porto mais aqui, ó. Só tem água aqui do lado. Ele já começou nem, a andar. Ele nem tá mexendo, não parece que tá andando. Não, não parece. Mas eu acho que eu senti só um... Uma tremidinha, assim, deve ter sido o arranque. Mas agora já tá, já foi embora, não tem nada aqui, tá preto já, porque a gente não tá enxergando, tá à noite. Agora nós vamos tomar um banho, porque daqui meia hora a gente tem um jantar com a galera que veio junto com a gente pro navio. Então vamos lá. Experimentar um restaurante. Agora a gente vai jantar num restaurante aqui que chama Wonderland. E ele é todo inspirado em Alice no País das Maravilhas, inclusive o chapeleiro maluco está levando a gente. Vamos lá, vamos lá. Welcome. Hey, Jay. Hello. Saúde! Brinde. Olha isso aqui, Daniel. Pra gente poder acessar o menu que está aqui, a gente tem que pintar ele. Ah, então deixa eu pintar. Vou olhar aqui. Thank you. Eu tô aqui sentada, gente. E aí, de repente, eu fiz assim, ó. Agora eu tô sentindo também. Tô sentindo, tá? Mas, não assim, é muito. É exatamente a sensação que eu tinha falado, de quando você passa o dia inteiro na água, no mar, e aí você vai deitar, você tá meio assim. É isso. Parece é bem de levinho, assim, que a gente tá sentindo. Tá tudo certo. Tudo certo. Gente, eu adorei o restaurante, achei a experiência muito legal, porque a gente recebeu várias entradinhas até o prato principal e tava tudo muito gostoso. Fantástica a comida. Muito bom, não é? Maravilhoso. Tem toda a coisa do Wonderland, Paris, Alice no País das Maravilhas, né? Então, assim, tava muito legal. Tá rolando alguns espetáculos aqui e ainda vai ter festa mais tarde. Então, a gente vai ver um espetáculo agora e depois vamos pra balada. Tá bom. Impressionada. Muito bonito. Mas é uma mistura muito louca de rock and roll. Daniel adorou a trilha sonora. Não, tocou Rage Against the Machine, Muse, Led Zeppelin. E as meninas arrasaram, então. Arrasaram, uma mistura de cyberpunk, meio Matrix. Daft Punk, com Matrix, com dança contemporânea, com taiko. É tipo assim. Lindo. Maravilhoso, muito bom mesmo. Muito bom. Prometendo aqui falar se balança ou não na hora de dormir. Tá bem de leve, tá assim, uma coisinha de nanar, sabe? Então, isso, um balanço. É delícia, é isso. Eu vou nadar, nanar agora então. Boa noite pra vocês. Boa noite. Boa noite. Chegamos nas Bahamas, galera. Olha só, aqui está a nossa ilha, Coco Cay.
A gente vai fazer um passeio nela hoje, chama Perfect Day at Cococay. Então a gente passa o dia nessa ilha. O legal é que a gente também não viu o navio chegando, a gente acordou, ele já estava aqui. Já estava parado. Já estava parado. Inclusive tinha outro do lado, a gente falou, oi, dando um tchauzinho na janela, com as pessoas do outro lado. E o legal dessa ilha é que ela é uma ilha exclusiva da Royal Caribbean. Então a gente vai passar o dia aqui. E as experiências que a gente tem no navio, a gente tem uma extensão dessas experiências aqui na ilha também. Então lá também tem restaurantes, lá tem um monte de coisa para fazer, tem os parques aquáticos. Mas é claro que a gente está numa ilha nas Bahamas, a gente também vai ter um mergulhinho de snorkel ali. A gente vai conhecer esse mar, que eu tô doida para poder conhecer, e vai ser legal demais. Então o dia está ensolarado. Então vai ser maravilhoso, bora lá conhecer a ilha, descer. A gente veio aqui só pra mostrar aqui a imagem dela pra vocês, que eu achei linda. Pequenininha, né? Mas dá pra poder ver que tem muita coisa pra fazer aqui. Então bora descer agora pra gente poder conhecer a ilha e passar o nosso dia nela. Ó, você falou que a ilha era pequena? Mentira, viu? De longe ela parece pequena. Mas ela não é pequena. Ela é muito grande. É um parque de diversões enorme que a gente não vai conseguir ver tudo em dia só, basicamente é isso. E aí, vamos começar pelo mais leve? De boinha, né? Boinha, boinha. De boinha, é. De boinha, boinha. Eu achei que ia falecer mesmo. Muito divertido. Achei que ia morrer com aquele chão abrindo, gente. Mas deu certo. Sobrevivi. É emocionante mesmo. Não dá tanto medo. Só um pouquinho. Dá. Sensação de morte. Mas é divertido. Tá divertido. E deu fome também. Então a gente tá almoçando aqui agora. Lanchinho, né? Com legumes grelhados. Pelo menos tinha opção, hein? Sem carne é, pra você. É verdade. Eu vou comer esse sanduíche aqui, ó. Que tá bonito, eu adoraria ter um sanduíche pra mim, mas sanduíche realmente vegetariano não rolou. Ah, e uma coisa, né, que a gente já comentou com vocês, esses serviços aqui da ilha, tipo lanchinho e tudo, bebida, é tudo dentro do pacote que você já tem dentro do cruzeiro, né? Então aqui é como se fosse uma extensão do navio, todos os serviços. E olha, aqui, galera, a qualidade dos serviços eu tô impressionado, viu? Tanto dentro do navio quanto aqui, qualidade da comida, do atendimento, assim, excelente, muito, muito bom. Bom mesmo. Além dos tubo-águas que a gente tava fazendo, que eu acho que são os mais divertidos e legais, a gente já tem aqui piscina com onda, tem tirolesa que a galera fica atravessando quase que a ilha toda, e ainda tem aquelas brincadeiras da piscina, tipo Olimpíadas do Faustão. Mas eu tô curioso mesmo pra gente conhecer essa praia. Então vamos lá eu fazer também. O snorkel, Paula? Vamos. Dizem que aqui tem naufrágios. Que não são verdadeiros. Adoro naufrágios. Naufrágios. Claro que é artificial, né? Não ia ter nenhum navio que caiu aqui, não é verdade isso. Um avião, né? Que caiu. Nenhum avião que caiu. Mas deve ser divertido ainda assim, né? Quero ver isso lá embaixo da água. Vamos lá? Vamos. Vambora. Quanto mais eu viajo, mais certeza eu tenho de que não tem
Nada melhor do que um mergulho no mar. Nossa, é bom demais. Não tem. Não tem. Mesmo que ali não tem tanta vida marinha, não tem quase nada, né, de vida marinha. É, não tem problema. Tem só um naufrágio ali do navio. Naufrágio, tá ótimo. Cara, é maravilhoso. Peixinho, tá tudo bem. Se não tivesse nada, gente, ainda assim, não tem nada melhor do que um mergulho no mar. Com snorkelzinho. Respirando, solzinho. Nossa. Eu tenho uma sensação de felicidade, Paula. Eu também. Não tá é? Aí, assim, top 5 na minha vida de coisas que me trazem muita felicidade. Mergulhinho no mar, pra poder ficar lá olhando, apreciando a paisagem. Maravilhoso, é maravilhoso. Agora estamos o quê, Paula? Voltando pro navio. Agora a gente vai aproveitar o resto do dia lá, né? E olha a vista linda daqui pra ele. Bonito demais. Vamos lá, que vai dar esse solzinho assim, um pôr do sol, vai ficar bem legal. Vamos tentar surfar, Daniel. É isso. Caiu nem uma vez. Não nada pro surf. Paulo, estamos saindo. Realmente, se você não está vendo que ele está saindo, é difícil sentir que ele está saindo, porque é bem suave. Mas é incrível a grandiosidade do negócio. Meu Deus. Eu estou começando a ficar com frio, Daniel. Vamos pra dentro? Porque eu estou molhada. Vamos tomar um banho? Vamos. Então vamos. Gente, que fracasso que eu fui ali. Não foi, eu achei que você foi bem. Não, foi nos snowboards, não serviu pra nada. Não consegui ficar em pé direito ali. Mas um dia eu aprendo, E aqui, galera, dentro do navio, tem algumas coisas assim meio curiosas que a gente quer mostrar pra vocês. Gente, antes de mostrar as curiosidades desse navio pra vocês, vocês perceberam que em vários momentos da viagem a gente estava em contato com a língua inglesa, né? E aí vocês vão me perguntar, precisa falar inglês pra fazer uma viagem como essa? Não, você vai conseguir se virar se você não falar nada de inglês. Mas com certeza a sua experiência vai ser muito mais rica se você tiver o domínio da língua. E claro que aprender inglês é importante não só para uma viagem como essa, mas para a nossa vida, né, gente? Para a nossa carreira. E é por isso que eu quero indicar para vocês o Cambly, que é uma plataforma de ensino de inglês online. E lá no Cambly vocês têm a oportunidade de aprender com diversos tutores de nacionalidades diferentes, de experiências diferentes, que vão te ajudar nesse processo e não importa o seu nível, tá? Vão te ajudar a chegar no seu objetivo, seja ele qual for. E se você não aproveitou a Black Friday, agora é o momento, gente. Até sexta-feira, dia 23 de dezembro, no link que tá aqui na descrição, você vai ter 60% de desconto nos planos individuais e nos planos em grupo. Então aproveita, porque dá tempo de começar a falar inglês ainda em 2022, hein? Então bora de volta pra esse navio, porque tem curiosidades muito legais pra mostrar pra vocês. Tem um bar aqui, que esse bar não tem barman. Tem um robo bar. Barman. Então seria um bar robot, que é um robô que prepara a sua bebida. Inclusive, você pode escolher uma bebida que já está no cardápio ou criar um drink seu. Vamos tentar fazer um agora. Ah, tem sem álcool também. Inclusive, muito bom, Daniel. Assim, docinho. Aqui também tem um bar elevador com horário de partida, tá? Tem alguns horários de partida por dia, que é esse aqui. Você pode sentar, tomar seu drink e ele simplesmente vai subindo. Vai mudando de andar. Dois andares. Ele termina lá no Central Park e depois tem um horário de partida lá em cima para ele descer até aqui, a parte coberta do navio. Chique.
Assim como em toda esquina dos Estados Unidos tem uma Starbucks, aqui também tem. Só que aqui a parte legal é que o Starbucks é, sim, só pegar. Então você pode ficar aqui e se servir de café o dia inteiro, se você quiser, entendeu? E agora a gente vai assistir um espetáculo de patinação no gelo, que eu acho que é um dos mais bonitos que a gente tem. Então, todo mundo quer ver isso. Todo mundo quer ver. É diferente, a balada ela é em silêncio. E todo mundo tá usando o seu fone de ouvido e ouvindo a sua música. E todo mundo se diverte desse jeito, entendeu? São dois canais. E quando você muda, ele muda a cor também, ó. Então ele fica verde pra um canal e azul pro outro canal. Eu tô reparando o comportamento das pessoas. É engraçado que quando começam a cantar, vai todo mundo mudando pro mesmo canal. Vai contagiando, vai todo mundo dançando, então você foi reparar, tá todo mundo quase sempre no mesmo canal. Isso é muito legal. We got each other, that's all half of love. We'll give it a shot. Oh, oh, oh. Galera, agora a gente já tá aqui de volta em Orlando, preparados pra poder continuar a nossa viagem, então vai ter mais vídeo nesse canal, vai, hein? Vai, com certeza. Mas agora, depois da gente fazer esse cruzeiro da Royal Caribbean, eu posso dar o nosso veredito. Isso aí, quero ouvir, Paulo, e aí? Porque, né, afinal de contas, essa foi a nossa primeira viagem de cruzeiro. Teve gente que falou no Instagram assim, como assim a primeira? Vocês já fizeram uma das melhores cruzeiros que tem no mundo? Exatamente. Por isso, até, eu vou começar meu veredito falando que superou muito a minha expectativa. É muito lindo, é muito tecnológico, o atendimento é perfeito, a comida é maravilhosa. Eu fiquei realmente muito feliz e encantada em todos os aspectos com a nossa experiência nesses dois dias de cruzeiro. Demais. Né? Demais. Eu adorei a ilha também. O que, que eu acho que foram os pontos altos pra mim nessa viagem? Experiências de espetáculos, eventos, nossa, achei maravilhoso. Eu achava que eles iam ser simples e pois foram é. Todos assim, assim, incríveis. Incríveis, realmente um negócio muito, muito bom mesmo. E eu adorei toda a parte de diversão. Não consegui ter tanto uma experiência de natureza da ilha próxima. Verdade. Assim, né? Porque ela é meio toda montada já. Então acho que isso aí são os pontos, mas no geral... Mas o parque... 10-10. Parque legal. Muito legal e uma estrutura perfeita. Assim. Eu acho que se você gosta de uma viagem que está assim, repleta de bons serviços, de bons restaurantes, de bom atendimento, de hotéis com boas camas e tudo com muita qualidade, a viagem de cruzeiro ela é perfeita para você, porque ali você vai ter tudo. Verdade. E se você estiver aí, não tem dúvida, não sabe se vai fazer ou não, olha, a gente aprova. E você sabe que quando a gente aprova, é bom. É bom, verdade. Então, galera, a gente vai seguir aqui, ó, a gente vai pegar a estrada, hein? A gente vai fazer mais coisas. Exatamente. Aqui nos Estados Unidos. Ainda na Flórida, tudo dentro da Flórida. Até mais vídeos. Então preparem-se. Galera, espero que vocês tenham curtido essa experiência nova aqui junto com a gente. A gente amou mostrar gente tudo adorou. Pra vocês. É isso aí. Então a gente se vê por aí. A gente se vê por aí. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.